E aí, pessoal, aqui quem fala é o Astro. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez a gente vai estar trazendo aqui o trailer da Biken em Samurai Showdown. Não é surpresa para ninguém que a escolha deles foi a Biken. Todo mundo já sabia disso logo na época que, né, Guilty Gear e Samurai Showdown tiveram essa ligação, né? Que Samurai Showdown anunciou que teria um personagem de Guilty Gear. Mas vamos conferir aqui o trailer dela, cara. Quero muito ver como que ela foi adaptada, né, para o universo tridimensional de Samurai, de Sanshou, né? Porque esse Sanshou tá bem bonito, eu acho, cara. Por mais que ele esteja bem estilizado, eu acho que ele tá a cara de Sanshou, na minha opinião. Here comes a Daredevil, da hora. Preto e branco. Nossa, ela tá super bem adaptada, cara. Eu achei. Nossa, ela tá muito da hora. Tipo, é óbvio que ela já encaixaria muito bem em Sanshou. Óbvio, óbvio. Mas ela tá muito legal, cara. Não sei se. Cara, o time que fez esse modelo dela fez muito bem. Nossa, estranho ter Guilty Gear Xrd aqui. Podia estar tá só Guilty Gear, né? Porque assim, se ela aparece no Strive, né? Não precisava estar tá Guilty Gear Xrd, sei lá. Podia estar tá só Guilty Gear. Biken. Nossa, mano. Caraca, em cores ela tá muito bacana também, olha. Essa personagem ela encaixa demais nesse universo do Sanshou, cara. Ela é muito uma personagem de Sanshou. Ainda não vi o tatame, hein? Tá, o canhão. Quero ver o tatame. Aí, tatame. Yosansen. Eu não sei se eu falei certo esse nome, mas é um golpe bem complicadinho de fazer no movimento. Nossa, que maneiro, velho. Será que ela vai liberar no dia 19 agora já? Tá aí já, praticamente. Muito maneiro. Olha, cara, ela tá super, super, super bem adaptada, velho. Seja lá quem fez esse modelo. Nossa senhora, velho, parabéns. Ficou muito bom a Biken no Sanshou. Tipo, eu pensei que ia ficar bom, mas eu acho que tá melhor do que eu imaginei, velho. Muito da hora. Muito, muito da hora. Vou voltar e ver um pouquinho mais aqui a gameplay. Biking. Mano, muito louco, velho. Tatami Gaeshi de novo. Nossa, cara, tá muito maneiro, velho. Muito bem, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse react. Muito maneiro. Eu não vou trazer porque eu, pro canal, né, alguma gameplay com ela, porque eu nem tenho esse Samurai Showdown. Eu não cheguei a jogar ele. Infelizmente, eu fiquei com bastante vontade na época que ele saiu, mas acabei não pegando. Por, sei lá, quis esperar para ver se o online ia ser bom, aí o online não era bom, e aí eu fiquei meio em choque, falei, não vou comprar para não passar aquela raivinha. Mas, pô, agora bate aquele arrependimentozinho, porque puta jogo da hora, né, mano? Sanshou é muito louco. Enfim, eu vejo vocês no próximo vídeo e até mais.